Você já deve ter ouvido falar da Daisy. Daisy do Tombo, né? Já ouviu falar, não? Ficou famosa na internet aí, né? Quer ver, ó? Essa aí é a Daisy do Tombo. Pois é, dá pra ver que ela tinha tomado umas coisinhas a mais. Tinha tomado umas coisinhas a mais, né? E a amiga filmou o tombo dela, compartilhou nas redes sociais e não demorou muito pra viralizar. Mas o que pouca gente sabe é que depois desse tombo, a Daisy foi até a casa da vizinha pra pedir desculpas. E como é que foi isso? A mulher que caminha meio desequilibrada é Daisy. Não chega de beber não, Daisy. É provável que você já conheça ela. Afinal, o vídeo viralizou nas redes sociais. O motivo? Esse aí, ó. Ai. A imagem no início dá uma certa aflição. Não dá pra saber se ela está bem ou não. Mas tudo não passou de um susto. Nisso que eu me encostei, quando eu fui indo assim, quando eu fui ver, eu já estava lá dentro da casa da mulher. Uma coisa muito rápida. Depois desse tombo, a Daisy ficou conhecida como Daisy do Tombo. A jovem de 21 anos, que vive no complexo do Alemão, no Rio de Janeiro, disse que tinha ido a uma festa e que bebeu um pouquinho mais do que deveria. Bebi cerveja, muita cerveja. Mas a fama não evitou o puxão de orelha da mãe. Eu sabia. Peguei uma vassoura, fui lá pro quarto dela, ela contou espantada. Que é isso, mãe? Que tá acontecendo? Sabe como é que é jovem, né? Começa a querer gritar um pouquinho, abaixo logo o facho dela. Depois de descobrir que havia se tornado a Daisy do Tombo, a jovem se viu na obrigação de ir até a casa onde ela havia caído para se desculpar com a moradora. Foi aí que Daisy teve uma grande surpresa. Ela descobriu que a vizinha, a proprietária do imóvel, passava por uma situação muito delicada. Um câncer no reto. Visivelmente fragilizada, passando por necessidades, Daisy teve ali uma ideia: aproveitar a fama para ajudar a vizinha. Oi, tudo bom, gente? Eu perdoei a Daisy, mas foi brincadeira. Juro que não foi de propósito. Não, foi de propósito. Eu falei assim, pô, tem que ajudar ela. É a hora e o momento. E foi com tudo. E graças a Deus deu tudo certo. Um amigo meu fez a vaquinha online, mas tá ajudando ela. Aí ela usa a fralda. Aí eu falei, então, já que eu consegui esses seguidores, eu vou estar vendo a melhor forma de poder estar te ajudando. Aí ela ficou muito agradecida. E falei, posso gravar um vídeo com você? Ela, pode. Eu gravei um vídeo, tirei foto e postei. E tudo que eu tô fazendo com ela, eu tô pedindo a permissão dela, entendeu? Daisy decidiu fazer do limão, ou melhor, do tombo, uma baita oportunidade para ajudar quem precisa. E não é que deu certo? Ela sempre gostou de ajudar, mesmo a gente tendo um pouquinho, ela sempre, um pouquinho dela estava sempre dividindo com alguém. O que tiver no meu alcance e eu puder estar fazendo, eu vou fazer.